Vou fazer a verificação de quórum suspende para a venda. Toda presença pastor Antônio. Nós abrimos a sessão plenária ordinária do dia 9 de 8. Vereador Admário Poçobon, nosso segundo secretário, para verificação de quórum. Sessão plenária ordinária do dia 9 de agosto de 2016, verificação de quórum. Vereadora Demar Pozzobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Gui, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deile Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Calço. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, de licença. Vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Batic, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Marcelo Zap bizson em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardinho em plenário. Vereadora Sandra Rebelato em agenda externa representando o Poder Legislativo, vereador Sérgio Roberto Sequim, vereador Tavares, em plenário, vereador Coronel Vargas, vereador Werner Rempel, em plenário. Acordo para deliberar, senhor presidente. Vereador Maneco, em plenário. Sim. Vereador... João Causa em plenário, vereador Maneco em plenário. Correspondentes recebidos: ofício da Companhia Rio Grandense, Saneamento, a Corsã Santa Maria, resposta ao ofício da vereadora Anitta. Ofício número 2, com, uh, Companhia Rio Grandense, ofício em resposta ao vereador Ovid Maia. Requerimento dos vereadores para pedidos de providência para todos os órgãos públicos do município: vereador Pastor João Chaves, vereador Manel Badica, vereadora Anitta, vereador Isaías. Vereador Dr. Ovidio, vereador Daniel Diniz, vereadora Dimar Poçobon e vereadora Dele. Proposições recebidas. Projeto de resolução legislativa da mesa diretora que dispõe do projeto de resolução legislativa que dispõe sobre a distribuição de materiais e expedientes para gabinetes parlamentares da Câmara, Câmara Municipal de Vereadores Santa Maria da outros Providência. Proposição recebida: projeto de lei 8415-2016 do vereador Luciano Guerra, que fica autorizada a comercialização de produtos produzidos pela agricultura familiar mediante identificação com o número do, do talão do produtor rural. Nós vamos entrar na ordem do dia e eu solicito aos líderes a inclusão da moção de minha autoria, moção de congratulação ao general de divisão José Carlos Cardoso, comandante do 3 Divisão do Exército, pelo excelente serviço prestado à cidade de Santa Maria. Vereadora Dimar Poçobon, já lhe passo só fazer pedido de inclusão da hora do dia. Concorda, vereadora Maneco? Vereador João Chaves, concorda? Vereadora Marta, concorda? Vereador Werner, concorda? Vereador Denardim, concorda? Vereador Maneco, concorda? Vereadora Dele, Concorda, então há concordância para nós incluir na ordem do dia. Vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito a vossa excelência o espaço da Comissão de Constituição de Justiça para darmos parecer num projeto para entrar na ordem do dia de hoje. Está suspensa a sessão por 10 minutos, então, para a reunião da Comissão de Constituição de Justiça. Questão é coisa... de cora. Verificação de quórum. Vereadora de Marcos Vão em plenário, vereadora Anitta Costa Beber, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deide Silva em plenário, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade Vereador Luciano Guerra em licença, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Anitta Costa Beber em plenário, vereador Manuel Badke em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, em plenário, vereador Paulo Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato representando a casa, vereador Sérgio Siquim, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Temos coro, senhor presidente. Havendo coro, nós vamos colocar em, em primeira discussão. Vereador Sérgio aqui em plenário. Primeira moção de autoria do vereador Ford, que solicita a moção de congratulações ao general de divisão José, José Carlos Cardoso, da terceira divisão do Exército. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permanecem como estão. Os que discordam, manifesta. Aprovado. Redação. Redação final ao projeto de lei 8391, de autoria da vereadora Sandra Rebelato. Altera a redação da linha C e acrescenta a linha F ao parágrafo único do artigo 2 da lei municipal 5536, de 14 de outubro de 2011, que institui no município de Santa Maria a campanha municipal de luta pela erradicação da violência e garantia dos direitos humanos. Em discussão, a redação final. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Os vereadores concordam permanecem como estão, os que discordam manifestam. Aprovado. Requerimento número Requerimento dois. 6283, de autoria do vereador Paulo Denardim. Requer inserção de matéria publicada no jornal Zero Hora, nos anais da Câmara. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores concordam e como estão. Os manifesta Aprovado. Moção de congratulação 5435, de autoria do vereadora Admar Posobon. Requer o envio de moção de congratulações ao Avenida Tênis Clube. Por seus 99 anos de existência. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores. Próxima moção. Moção de pesar 5637, de autoria da vereadora Marta Zanella, requer o um envio de moção de pesar à família do senhor Teófilo Toronteg pelo seu falecimento. Em discussão. Vereadora Marta, autora da moção, irá discutir pelo tema de mental de até 10 minutos. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadoras, senhoras vereadoras, senhores vereadores, amigos aqui presentes. Não podia deixar de fazer essa. de falar sobre essa moção de pesar pelo falecimento do meu grande amigo e professor uh, Teófilo Toronteg, que foi meu professor frente ao Instituto de Psicanálise Humanística, do qual nós temos como, como diretor o doutor Salésio do Pereira e que uh, trabalha trabalhamos juntos na psicanálise humana tentando resolver e amenizar as dificuldades de todos doutor uh, doutor Teófilo como se chama doutor Toffa ele era uma pessoa muito importante uma pessoa parceira e amiga então eu acho que é mesmo uh, a só a nível de conhecimento já que não estamos reproduzindo que depois queremos fazer alguma coisa a respeito de sua vida que foi um grande estudioso das relações humanas. Ocupo, então, essa tribuna para dirigir-me à família, aos colegas, alunos e amigos do senhor Teófilo Torontegui, o Tofa, externando nosso pesar, nossos sentimentos de pêsames pela passagem do psicanalista, que faleceu em 30 de junho de 2016, em Porto Alegre. Durante sua vida, Teófilo Torontegui se dedicou ao conhecimento e ao estudo da história e das almas humanas, Nascido em Santa Maria, na antiga Avenida General Canabarro, ali viu a cidade se desenvolver, na esquina da atual Rua do Acampamento com a Avenida Nossa Senhora Medianeira. Foi aluno marista, dos tempos do irmão Leão e do irmão Gelásio. Muito jovem, tornou-se escriturário da Biblioteca Pública Municipal, quando pôde completar seus estudos de História na Universidade Federal de Santa Maria. Eram tempos bicudos aqueles da ditadura militar, e por algum capricho do destino ele mudou-se para São Paulo. A generosa cidade da Garoa lhe deu 15 anos de muitas alegrias, das quais destaco a oportunidade do mestrado na Universidade de São Paulo e a experiência de trabalho na faculdade e no Colégio São Luís dos Jesuítas. Em São Paulo ele se casou com a Arieta Antas, a quem ele havia conhecido em Santa Rosa e lá nasceram seus filhos. Em 1985, Tofa, como era chamado em casa, retornou à sua querida Boca do Monte, já como professor do curso de História da UFSM. A carreira universitária logo lhe deu a chance de alçar-se ao doutoramento na USP. Quando voltou a São Paulo por mais um par de anos, o doutorado talvez tenha dado fruto à sua mais importante contribuição acadêmica, a tese Origens da Pobreza no Rio Grande do Sul referência obrigatória para os estudiosos da história e da historiografia do Rio Grandenses, e um dos trabalhos pioneiros na interface entre história e literatura. Dr. Teófilo Otone Vasconcelos Toronteg, embaixador honorário para o Rio Grande do Sul, professor aposentado pela UFSM, doutor em história social pela USP em 92, em São Paulo, mestre em Ciências Sociais pela USP em 1985, estudioso da Antropologia Cultural, graduado em História em 1971, Geografia em 1987 e formado em Astrologia Científica pelo Instituto Paulista de Astrologia em 1987. Presidente do Instituto Geográfico de Santa Maria, membro da Comissão de Doutorado em Humanidades do Centro de Ciências Sociais e Humanas da UFSM, Residia atualmente em Porto Alegre, tinha como sua linha de pesquisa estudos de psicanálise de Jung, arquétipos, tarô, astrologia, numerologia e mandala, a sinergia com complexos do inconsciente coletivo, o problema da sombra, a antropologia cultural e sua relação com a história das civilizações. Para recordar a coluna que ele manteve por anos no jornal A Razão intitulada Hoje na História. Recordo que foi no 30 de junho que o Papa João Paulo II pisou no Brasil pela primeira vez, em 1980. E foi em 30 de junho de 2002 que desencarnou Chico Xavier, no momento em que os países comemorava o pentacampeonato mundial de futebol. E foi no dia 30 de junho de 2016 que falece Teófilo, doutor Teófilo. O Toffa de, deixa três filhos, Carolina, Marco Aurélio e Marco Antônio e Antônio Augusto, e quatro netos, Helena, Ágata, Isadora e Felipe, todos grimistas, assim como ele sempre foi. Ele deixa muita saudade e aperta o coração de toda a família e de seus amigos que aqui ficam. O conforto vem da certeza de que a passagem lhe, fez, lhe, lhe faz cessar o sofrimento da enfermidade, para que ele possa reunir-se em paz aos seus queridos de quem ele tinha saudade, como seus pais e seu irmão Juarez. Certamente, ele não... Eles hão de acolher o nosso querido Tofa e hão de brindar com ele a nova etapa da espiritualidade. Não poderia, colegas, deixar de fazer essa homenagem a esse grande homem de nossa cidade, que muitas vezes, talvez Santa Maria nem tenha reconhecido o seu valor na história e pela história. Desta forma, peço aos meus pares que, juntamente comigo, aprovem essa moção de pesar ao nosso querido Teófilo Torontelli, a quem nós mandaremos essa moção: aos filhos, aos netos e à a, a, a Arieta. Muito obrigada. Em votação, a moção da vereadora Matos. Os vereadores concordam e como estão. Que discordam, manifesta. Está aprovado por todos os vereadores. Próxima moção, moção número 5. Moção de congratulação, 6305, do pastor João Chaves. Requer o um envio de moção de congratulações ao coronel Gideon Pinto da Silva, comandante do primeiro R. pelo trabalho desempenhado enquanto esteve à frente do referido comando. Em discussão. Não havendo quem queira discutir é em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestam. Aprovado concluímos a hora do dia nós vamos passar pelos períodos das comunicações primeiro vereador escrito vereador paulo Ayrton Argin, vereadora dele vereadora sandra está representando a vereador Verno. vereadora marta não vereador jorge trindade não pastor não vereador césar gay vereador doutor tavares vereador marcelo Vereador Isaías, grande expediente. Vereador Isaías irá usar o tempo do regimental de dez minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras de cinto público. Não falaria hoje. Eu vim aqui para Trazer a minha solidariedade ao vereador Luciano Guerra. Vereador Sérgio Sequi, eu passei por isso praticamente igual perdi uma menina de sete anos. Eu não tive coragem de ir ao cerimonial fúnebre porque eu não queria que voltasse todo aquele filme que eu passei. E só eu sei. E as pessoas que passaram por isso e que vão passar ainda no futuro saberão o que é esse tipo de sofrimento. Eu era um, um, quase um atleta, que está prestando atenção no meu depoimento, pesava 79 quilos, 78, 77, eu fui a 120 quilos. E se eu não tivesse a estrutura, e vocês conhecem o forte, a minha mulher, a diva, a gente tinha separado. Porque isso termina com praticamente com um relacionamento. Porque é uma dor é, insuportável. O vereador Werner é médico e sabe quando um paciente tem uma dor e que às vezes nem com a injeção mais forte consegue passar. E isso é uma dor que nós passamos. Sem não sentir uma dor, que eu tenho uns que não comem e outros que comem, entram em depressão. E certa noite eu estava indo para o programa e até estou fazendo questão, vereador Vargas, de fazer esse relato. Então, às vezes, para as pessoas tentar compreender um pouco, numa perda, que ninguém está preparado para perda nenhuma. Mesmo sabendo que a vida aqui é um presente e que nós vamos ter que subir um dia. Deus nos trouxe e vai nos levar de volta, cedo ou tarde. E eu tinha jantado, era inverno, a diva fez um sopa daquelas, como dizem, o gaúcho, de lambuzar ao bigode. E fui para a rádio fazer o programa, que todo mundo sabe, que tinha das 10 à meia-noite. E aí, quando eu estava chegando na rádio, eu estava com um cachorro quente na mão e uma garrafa de refri. Uma lata de arrefrido. Mas estou louco, não cabia mais nada. Então é uma dor, assim, eu estou dando esse exemplo, uma depressão, vereador Maneco, que tu não sente. É, sente, mas não, não. É como tu vê. Tu sente o vento, mas não vê o vento. Tu sente a dor, vereador gay, mas não vê a dor. Então eu, eu, eu trago essa mensagem de solidariedade ao Luciano, que ele consiga superar junto com a sua família, vereador Edmar. Porque eu não sei se é possível isso. Eu nunca mais fui o mesmo, nem minha família nunca mais. Porque foi um acidente, uma tragédia, não está preparado. Ainda se assim, tu está doente, o médico, olha, tu vai ter seis meses de vida, vereadora Anitta. Ou em seguida tu vai tentando assimilar, mas tu está tranquila, é como tu receber uma notícia, Olha, o teu filho está lá. Não tem, Marcelo. Então, é, é esse é o meu discurso aqui. Não vou me alongar, não falaria. Mas é, eu, eu acho que até me achei para falar, independente, acho que vocês também nem, não têm nem o que falar, mas porque eu passei por isso. Porque eu vivenciei isso e. João Carlos, nunca mais eu fui mesmo, não sou, eu era um cara alegre, brincalhão, eu era atleta, eu atravessava a cidade correndo, 78 quilos, 77 quilos, eu fui a 120 quilos. E aí consegui me recuperar ali em tempo, porque senão eu estaria. Nem sei se estaria aqui hoje. Não tomo remédio, graças a Deus, não tenho problema nenhum de, de saúde, mas quase cheguei no fundo. Se eu não me equilibrasse, teria né, sofrido muitas consequências, vereadora Ademar. Então, eu trago esse relato aqui, e, de, e não fui, muito expliquei, e até representei a casa aqui numa solenidade com o senador Paim, fiquei aqui, me dispus a vir, eu tinha outros compromissos, mas vi Vim aqui, fiquei a tarde toda, representando os 21 vereadores, falei em todos. E não tive coragem de ir lá porque eu não queria voltar aquele filme que passou na minha cabeça quando perdi a minha filha. Então, eu só espero que ele consiga, junto com a sua família, superar essas dificuldades que não serão fáceis. Fatalmente, se não tiver um equilíbrio, vai ser... Uma situação muito ruim. E só quem perde sabe o que é essa dor invisível como o vento. Tu vê o vento, sente, aliás, sente o vento e não vê o vento. Obrigado, Fortes. Próximo vereador, vereador Daniel. Vereador Ouvide. Vereadora Anitta. Vereadora Anitta. Vai fazer uso da... Vereador Manuel Batik. vereador João Carlos, vereador Dimar, vereador Coronel Vargas. Coronel Vargas, pelo tempo de mental de é até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, uh, seguindo a mesma. Linha de raciocínio do vereador Isaías, eu não, eu não iria me, me manifestar hoje. Mas tem uma sequência de, de fatos aqui, e que eu acho que cabe aqui uma reflexão, e aproveitando que praticamente estamos com 100% do quórum de vereadores. É, quando se inverte a ordem cronológica da nossa vida, sem dúvida nenhuma que isso causa um impacto violento. Ou seja, é, a ordem cronológica e natural é os filhos é, enterrarem os pais. E quando acontece esta inversão, vereador Isaías, é, a gente tenta, apenas tenta imaginar, e só quem consegue avaliar a situação é quem vive. Esse momento. É, ontem nós também confortávamos aí um outro amigo, o nosso amigo de longa data, o Conrado, que também perdeu o filho. E que hoje, exatamente hoje, nós vamos ter uma missa ali na catedral e que em comemoração ao aniversário dele, ele estaria de aniversário hoje se estivesse vivo. Aí se perde um filho. É, no auge de sua vida a partir do momento em que ele estava é, praticamente se formando formado já aqui pela Unifra na sua segunda no seu segundo curso superior qual é o motivo que eu venho aqui a essa tribuna é, me manifestar é, nós sabemos e sabíamos o vereador Luciano estava passando por um um momento muito difícil, muito difícil, quando aconteceu o fato envolvendo a sua filha. O vereador Luciano estava atravessando uma fase muito difícil na sua vida, como parlamentar, quando aconteceu isso. E se juntando todas essas informações, vereador presidente, o que eu venho aqui é pedir que nós tenhamos mais união, que nós tenhamos mais solidariedade, que nós tenhamos mais fraternidade. Como está faltando isso no mundo de hoje? Nós estamos vivendo um momento de pré-campanha eleitoral e que algumas pessoas colocam esta pré-campanha ou a campanha eleitoral que se avizinha, acima de muitos valores terrenos, inclusive situações que atingem a nossa vida. O que eu peço aqui a todos os colegas é esta união, porque amanhã, senhores. Isso é uma lei natural que eu vou dizer agora aqui, pastor. Amanhã jamais nós vamos poder dizer de quem nós iremos precisar. Jamais. E talvez a pessoa que nós queiramos destruir hoje, a pessoa que nós estamos fazendo tudo de jogo baixo hoje, seja a pessoa que vai poder amanhã nos alcançar a mão e nos fazer levantarmos novamente. Evidentemente que a democracia ela nos possibilita este debate que nós vamos iniciar de forma mais oficial a partir do dia 16 de agosto, mas que seja uma democracia fraterna. Que seja uma democracia que nós nos venhamos a estar cada vez mais unidos como irmãos, caminhantes desta mesma missão terrena. E jamais queiramos destruir alguém simplesmente por tentar ocupar uma cadeira aqui nesta casa. Cadeira esta, cadeira esta. Senhores, que não tem valor nenhum, nenhum, se ela não for conquistada na base da honestidade, na base do respeito, na base da fraternidade, da união entre os homens. E que quando cada um de nós sentarmos nessa cadeira, nós vamos poder olhar nos olhos de cada um e dizermos, para nós mesmos conquistamos esta cadeira de forma limpa, de forma honesta e não querendo destruir ninguém, com jogadas ensaiadas, com arranjos partidários, jogo sujo, jogo sujo. E que muitos aqui têm conhecimento. Eu encerro, senhor presidente, esta manifestação, mais uma vez, senhores, pedindo: vamos nos unir, vamos nos unir a partir do dia 16. E lá no final, no dia 2 de outubro, que nós possamos todos juntos comemorarmos. Não derrota. E não vitória, e sim esta união que Deus nos proporciona em diversas situações, mas acima de tudo, que nós possamos no dia seguinte deitarmos a nossa cabeça no travesseiro e dormirmos em paz com a nossa própria consciência. Vocês não têm ideia do que, que significa. Esta situação de ser de repente atingido de forma injusta e ter que provar aquilo que tu, que tu não fez. Assim, então, eu peço a todos que Deus nos ilumine, que o grande arquiteto do universo, o vereador Maneco, esteja presente na nossa alma e nos ilumine a todos nós e que mais uma vez eu digo, que possamos estar aí unidos numa grande corrente para o bem e principalmente pensando na nossa comunidade, na nossa sociedade. Muito obrigado. Vereador Cerce aqui. Nós antes de encerrar, quero fazer três considerações. Primeiro, convidar todos os colegas vereadores para hoje às 18 horas sessão solene. Outra questão, agradecer a todos os servidores, todos os colegas vereadores nesse momento de solidariedade que tivemos com o nosso colega. Independente daquele que esteve lá ou não esteve na cerimônia fúnebre, tiverem em oração. Então, todos aqueles nossos colegas, nós tomamos a decisão que tinha que ter tomado suspender é o mínimo que a câmara pode fazer por nessas horas é tomar esse tipo de decisão. Outra consideração, colegas vereadores, que nós na presidência estamos fazendo um esforço dobrado para que o clima de união, fraternidade possa permanecer na câmara. Confesso para vocês que às vezes não tem sido fácil, mas o nosso trabalho é atirar água Muitas vezes no fogo. E todos os dias antes de vir para cá, nós pedimos a proteção de Deus e ao retornar agradecemos por mais um dia concluído. Eu não quis concorrer esse ano por uma decisão pessoal minha e familiar. E disse para todos os colegas que nós daríamos todas as condições para que vocês pudessem exercer um bom mandato e pudesse no período da eleição fazer uma boa campanha. Então, nós pedimos a compreensão muitas vezes dos colegas para que possamos continuar o nosso trabalho. E que quanto mais unidos nós tivermos, melhor será o resultado. E nós todos estamos no mesmo barco. Nós todos estamos no mesmo poder. E todos nós iremos concluir o nosso mandato até o dia 31. E não resta dúvida nenhuma que muitos irão se reeleger. E é o que a gente torce, conhecendo todos os vereadores aqui. Desejo a todos uma boa campanha eleitoral que possa fazer nessa ótica. E que dia 2 a gente possa estar comemorando a vitória da cidade que não é uma vitória pessoal nossa. Desejo a todos bom trabalho. Conte conosco na presidência. Não tem dias que não tem sido fácil, mas nós antes de assumir a presidência, pedimos a Deus, se fosse para nós estar nessa função, era para nos dar condições. E tem nos dado. E agradeço o empenho de cada colega que tem se esforçado para nos ajudar. Obrigado a todos, nós encerramos a sessão desejamos um bom dia a todos os colegas, um bom dia de trabalho e às 18 horas retornaremos. Aqui nesse plenário, para a sessão solene da Medalha de Mérito Cultural Prado V. Está encerrada a sessão.